Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo à correção do nosso quiz MPP. E o quiz de hoje é um quiz de regra de três. Eu não sei se você sabe, mas fique sabendo agora, tá? Toda segunda tem o quiz nas nossas redes sociais, seja no Instagram, YouTube, Facebook, né? E na terça tem a correção. Na quarta tem outro quiz. E na quinta tem a correção sempre às 3 horas, 3h15, aqui no YouTube e também no Instagram, beleza? Agora vamos lá, vamos ver se você acertou, beleza? Primeira coisa que você precisa saber para mandar bem em qualquer questão é usar o método dos 50. O método dos 50 é muito poderoso. Se você não conhece, o método dos 50, na real, é a primeira técnica que nós ensinamos no método MPP, porque a primeira técnica Renato, porque o método MPP é dividido em três técnicas para potencializar o teu estudo. Agora vamos lá. O método 50 é a técnica onde você aprende a interpretar qualquer questão. Então vem comigo. Considere apenas os dados a seguir para resolver a questão. Fiz uma viagem que durou 1 hora e 30 minutos a 60 km por hora. Para ter gasto 20% a menos do tempo de viagem, a minha velocidade deveria ter sido de... Aí nesse momento você fala, meu Deus, Renato, como é que eu vou fazer isso? Galera, você nesse momento está pensando, cara, essa questão é do quê? Gente, você sublinhou, não sublinhou? Agora separa, ó, 1 hora e 30, deixa eu botar mais para cá, que aí fica melhor, 1 hora e 30 minutos, tá? Você fez com uma velocidade de 60 km por hora. Beleza? 60 km por hora. Aí, para você ter gasto 20% a menos no tempo, ou seja, para ter um tempo. Opa, ficou horrível. Para ter um tempo 20% menor, para diminuir o tempo aqui em 20%, qual será a sua velocidade, né? Você vai ter um tempo aqui, a velocidade vai ser x km por hora. E você? Meu Deus, Renato, como é que eu vou fazer isso? Primeiro, isso é uma regra de três e é uma regra de três simples, tá? E o grande bizu é, você tá vendo aqui 1 hora e 30 minutos? Não trabalhe com 1 hora e 30, trabalhe com minutos. Passe isso para minutos, é muito melhor. Como é que eu faço para passar 1 hora e 30 para minuto, Renato? Simples, ó. 1 hora tem quantos minutos? Fala 60. Muito bom. Mais 60 minutos, mais 30 minutos, que dão 90 minutos. Então agora eu posso pensar, ó, 90 minutos, beleza? Vou até trazer para cá para você ver melhor. 90 minutos, tá legal? Você fez a distância com uma velocidade de 60 km por hora, beleza? 90 minutos você fez com 60 km por hora. Agora, pessoal, você vai diminuir em 20% o tempo, ou seja, você vai ter que encontrar 20% de 90. Meu Deus, como é que eu faço essa conta? Gente, no método MPP, nas nossas aulas, a gente se ensina a fazer isso de cabeça. Por quê? Achar 10% é muito fácil. Mas eu vou te ensinar aqui. Você quer encontrar? Vem aqui embaixo comigo. 20% de 90, correto? Lembra disso. Quem tem 10 tem tudo. Você vai achar 10% e vai multiplicar por 2. Como é que eu faço para achar 10%? É só voltar uma casa aqui, ó. 9 vezes 2. Acabou. Quanto dá 20% de 90? 18. Ou seja, o tempo vai diminuir 18 minutos. 90 menos 18 minutos, isso daí vão dar 72 minutos. E aí, 72 minutos, eu vou ter que usar uma velocidade de x quilômetros por hora, beleza? Tá aí a regra de três armadas. Tudo bem? Só tinha que tomar cuidado com isso para não deixar o inimigo agir aí. O inimigo é o cara da banca. Agora, galera, eu vou te ensinar aqui o método dos sinais, né? A gente não está preocupado, a gente ensina vocês a não ficar preocupado com se é direto ou é inversa, tá? Na regra de três simples, a gente usa o método dos sinais. E você anota o que eu vou falar. Sinais iguais multiplica reto. Sinais diferentes, multiplica cruzado. Show? Então, ó, iguais, reto, iguais, diferentes, cruzado. Perdão, eu troquei a porcaria toda. Troquei, recapitulando. Sinais iguais, multiplica cruzado, diferentes, reto. Tá maluco, Renato? Tá doido? Olha o inimigo querendo agir aí, galera. Inimigo é o cara da banca, doido pra matar, roubar, destruir, fazer tudo na tua prova, né?
Mas assim, vamos lá, brincadeiras à parte, se liga. Iguais multiplica cruzado e diferentes multiplica reto, sinais. Que sinais são esses? Vamos analisar, ó. Cara, com 90 minutos, com a velocidade de 60 km por hora, para percorrer esse percurso, eu levei 90 minutos. Se eu diminuir o tempo, se eu tiver menos tempo, para fazer o mesmo percurso, eu vou ter que ter o quê? Uma velocidade maior, correto? Porque diminui o tempo, para fazer o mesmo percurso, eu tenho que aumentar a velocidade. Olha aí, ó, fica igual um sapinho, ó. Sinais diferentes eu multiplico reto, sem problema, sem quiriquiri, corococó, deixa eu sair daqui para conseguir resolver. Então a brincadeira vai ficar 72, deixa eu chegar mais pro cantinho aqui, a brincadeira vai ficar 72 vezes x, que é 72x, igual a 90 vezes 60, que dá 5.400, beleza? 5.400, 72 está multiplicando, vai para lá, dividindo. Então fica 5.400 divididos por 72. Eu vou fazer essa conta aqui em cima, que eu vou te dar um super poder. 5.400 divididos por 72. Se liga, eu vou te dar um super poder para você fazer isso. 5.400 por 72. Anota o que eu vou falar, que isso é muito poderoso. Você vai usar muito. Na hora de dividir para encontrar a resposta, olhe sempre para a resposta, tá? Aqui, ó. O primeiro número, já reparou? Quando tu vai dividir ali, você fica mó tempão pensando qual número vezes 72 vai fazer chegar lá, né? Só que esse número tá aqui. Olha o primeiro número na letra A, ele é 7. Na letra B é 6. Na letra C é 7. Na letra D é 7. Na letra E é 6. Ou seja, quando eu for fazer a conta ali, eu só vou pensar no número 6 ou no número 7. Não tem outro número para eu pensar. Olha o tempo que tu tá ganhando e economizando. Então vamos lá. Aqui, ó, 7. Só isso aí já vale um curso inteiro, não é verdade? 7. Vai no 7. Por quê? 7 vezes 72 dá 504. 504 para 540 dá 36. Aí você pode eliminar a letra B, porque começa em 6, e a letra E. Tudo bem? Aí agora você vai descer o zero aqui, 360. Legal? E vai olhar para a resposta de novo. Olha o segundo número na letra A. É 0. Na letra C é 5. Na letra D é 2. Então ali você só vai pensar em 0, 2 ou 5. 0 não é. 2 também não é. Então só pode ser quem? 5. Pronto. Fez a conta sem se estressar. Marco o V da vitória na letra C de qual MPP eu vou vencer. Zero trauma, né? Zero trauma total para você não errar mais. Show de bola. Então, dá 75 km. Vou até deixar ali, ó. Vou deixar aqui bonitinho para você ver, tá? Botar aqui bonitinho. Mas a conta foi feita ali em cima. Você vai ter que ir a 75 km por hora. Muito bom, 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 galera. Perfeito! E aí, curtiu essa questão? Aprendeu? Coloca aqui nos comentários como eu te ajudei com essa questão, com essa dica, super dica aqui. Deixa o teu like, compartilha com um amigo, inscreva-se no canal se tu tá aqui no YouTube. Se tu tá no Instagram, cara, segue a gente, vai lá, ó, clica aqui em Matemática para Passar, aperta, segue a gente e aperta aquele sinão que tem lá para ficar por dentro, porque todo dia tem vídeo novo, tanto no Instagram quanto no YouTube. E você tem que deixar anotado que toda terça às 8 horas tem uma aula onde a gente te ensina a interpretar qualquer questão de matemática. Então não perca. Toda terça, 8 horas no YouTube, não perca. Show de bola? Tamo junto. Deixa aí nos comentários. E até, até o próximo quiz semana que vem. Galera, muito obrigado a todos. Bons estudos. Tamo junto. Pra cima deles. Valeu!